E é aqui no sofá que a gente vai ler mais uma carta do destino, né, Rô? Tudo bom? Sim, tá aqui. Tudo bem, e você? Tudo bem, também. Tá boa noite. Boa noite. Certo. Ah, e antes da gente ler, vamos falar pro público o que a gente tava discutindo aqui? Que é o seguinte, ó. O Rodrigo é uma pessoa 100% racional e eu sou 100% emocional. Sim. E aí a gente tá discutindo aqui qual que é a essência da vida. O Rodrigo falou que é dinheiro. Calma. Dinheiro, satisfação e amor próprio. Pra mim é amor. Amor o quê? Eu tenho amor próprio e pra mim já basta. Não, eu também tenho. Não, mas você fica aí... Mas eu tenho amor próprio também. Ah. Ai, que vontade de falar, Deus. Não pode falar. Ai, que vontade de falar. Nossa. Se eu não tivesse Olha, meu olhinho aí tá enchendo dela. Eu nem vou te olhar, porque acho que não vou soltar. Se eu não tivesse amor próprio... Eu estaria lá. Sei. E onde eu estou? Mas vocês concordam que o sentimento pode existir? Mas a atitude... É a atitude que a gente tem que pensar, não no sentimento. Abre logo essa carta. Eu tive um pico de pressão alta, passei um nervoso aqui nessa televisão, passou gente. E não foi por minha causa. Olha, e agora já tá voltando a minha batedeira. Ah, é? Tá. Então, vamos abrir isso daqui. Gente, não se relacionem com arianos. Nós somos as melhores pessoas. Somos práticos, somos decididos. Só se você for um ariano também. Não, nós somos bem práticos. Aí as coisas vão dar certo. A gente não falou que não ia usar mais isso aqui porque tava acabando. Eu não vou falar mais. Vamos lá, porque eu falei, o dia que eu falei, me falaram, não! Acho que a Celina fez mais. A gente fez mais. Eu falei, então tá, então agora vai colar essa. Vamos ver. Nesse negócio em tudo quanto é lugar. Agora eu também fiquei nervosa. Eita, gente! Ela vai levar pro coração. Já levei. Eu sabia que ela ia levar pro coração. Vamos, mano, ó, um caso interestadual. Nossa. É, sabe de onde veio esse caso? Do Rio de Janeiro. Ô, louco! Rio de Janeiro. Ô, só se a Bárbara errou na hora de colocar aqui, mas tá escrito não, Rio de Janeiro. Não, acho que não. Deve ter vindo pelo nosso portal, A galera assiste a gente. Olá, de outras gente. Cidades. Manda você também. Esse telefone tá aqui. Mas deixa esse telefone aqui o tempo todo. Manda. Pode mandar. Manda sua cartinha aqui. Pode ser de outro estado. A gente lê. A gente gosta de. Pode ser de fora também. A gente adora uma fofoca. Fala, Mira. Fala, Rodrigo. E aí, bro? Firmão, tio? Firmão? Firmeza, tudo bro. Certo com vocês? Me chamo Ricardo. Tenho 39 anos. Namora... Não. Não. Hã? Ele se chama... Ricardo. Não. Ricardo. Yes, eu me chamo Ricardo, tenho 39 anos, namoro, namoro isso, há 3 anos e meio e somos um casal normal. Ah, que isso bom. É elogio, tá? Tá. É, não, a gente gosta do sotaque. Inclusive tem uma carioca que trabalha com a gente aqui. Beijo. Há 3 anos e meio e somos um casal normal. Temos nossas profissões... Seria um casal normal. É, então, também tô tentando entender agora. Nossa rotina e moramos juntos há 1 ano. Estamos planejando nosso casamento para o próximo ano. E minha noiva pediu um presente de casamento. Ou seja, são héteros. São héteros, é. Um presente um pouco inusitado. Uma hora dessa... Uma hora dessa já... Vamos lá, namoram há 3 e moram juntos há 1 ano. E aí eles vão casar. Você falou namoram há 3, eu achei que eram 3 pessoas. Não, namoram há 3 anos tá. E estão morando junto há 1. E aí eles vão casar. Aí ela pediu um presente inusitado. Meu Deus, eu posso falar isso aqui? Eu não sei. Ela disse que há muito tempo tem vontade de conhecer uma casa de swing. A música... De swing. Gente, casa de swing pra vocês é o seguinte. Por exemplo, vai eu e a Mira lá e tem outros casais. E aí troca os casais, entendeu? É isso que acontece tipo, na casa de swing. Tipo, vamos trocar um parceirinho ali por tipo, umas horas. Pega quem você quiser. Isso. E que não se sentiria bem em ir ao local quando estivéssemos casados. Uai! Por isso, que ela queria ir antes do casamento. Me perguntou se poderíamos ir antes do casamento. Eu, sinceramente, fiquei meio que chocado. Jamais imaginei um pedido desses. Não faço ideia de como funciona esse local. Me chama lá no direct que eu te... Mentira. É, que funciona esse local. Mas imagino que tudo pode acontecer. Questionei a ela se alguma mulher vier em cima de mim ou um homem em cima de dela, né? O que faremos? E a resposta me deixou ainda mais chocado. Ela falou, vamos deixar rolar.
Eita, Giovana! Nunca, nunca mesmo imaginei que ela tivesse essa vontade. Estou questionando se realmente conheço a mulher que irei me casar, porque, sinceramente, não estou preparado para um rolê desse. Meu filho, eu, nossa, e eu falei que... Nossa, tanta coisa tá passando na minha cabeça. E a minha pressão que tava alta. Não, então... Agora acabou. Agora eu vou infartar. Eita, Ricardo. Será que ele... O que eu tô tentando entender é assim. Será que ele não tá preparado, como ele falou, pro rolê? Ele não tá preparado de ir lá? Mas pelo que ele falou antes, ele não sabe se ela... Se ele tá preparado para casar com ela que pensa assim. E exatamente. Que ela é mais liberal e ele é mais cabeça fechada. Eita. Eu acho... Vai. Solta. Tô pensando aqui. Eu acho que tem que conversar abertamente. Eles já se conhecem há 3 anos. Uhum. Já sabe o que um outro gosta. Agora um pouquinho mais. Bem mais. Mas, gente, eu acho que nada é de ninguém, né? Putz. Não. Começou não. Falando de amor não. E agora ninguém é de ninguém. Isso não deixa de ser uma forma de amor. Me pô. É um amor livre. É um amor, eu amo. É um amor. Não, mas ninguém não. É de ninguém. Ah, eu amo? É. Mas amar não significa ter a pessoa só pra você. Você pode dividir. Ah, entendi, tá. Tem vários jeitos de amar. Uhum. Eu te amo como eu amigo. Eu também te amo como então, amigo. Então tá tudo certo. É isso. Entendi. É, gente, é que eles não entendem o que é amor. Ó, na minha opinião, agora eu vou dar a minha opinião sincera pra você. A vida é curta. Exatamente. Eu escutei uma frase ontem que, assim, me deixou muito chocado. Eu tava indo com pressa, assim, num lugar... Não falou pra mim, falou pra um amigo meu. Ele tava com pressa, indo pra um lugar. Ele falou, você tá com pressa por quê? Uhum. Ele falou assim, não, porque eu tenho que terminar logo. Eu falei, não, mas você tá com pressa por quê se o destino é a morte? Entendeu? Entendi. Você tá correndo pra quê? Se no final vai todo mundo vai morrer. Bom, com esse que eu peguei pra minha vida agora... É a única certeza tô, que a gente tô levando tem. Tudo. Acho o seguinte, que... Tudo bem, você pode ter ficado surpreso com a atitude Sim. dela e não sei o que. É uma coisa que dele. Você. É um direito dele, é uma coisa que você não esperava. Porém, já que você namora com ela, está com ela, se você tem confiança nela, vai. Experimenta. Vê os vídeos isso. antes. Às vezes você. É sério, pra você se ambientar. Tem vídeo de casa de swing? Não, acho que não tem, né? Acho que não. Se entregou no coração. É o seguinte, ó. Não, pera. Você entendeu o que eu quis dizer? Entendi. Ah, todo mundo de casa entendeu não, também. Não, agora... Não, ninguém entendeu. Se for lá naqueles sites que são proibidos para menores, lá tem. É isso que eu quis dizer. Como que funciona a logística, pra você entender. É. Mas é o seguinte, vai. Vai que você gosta. Não é? É às vezes ele tá com um pensamento na cabeça dele que chega lá na hora é totalmente diferente. Eu acho que muita coisa deve entendeu? Passar na cabeça dele, né? Deve passar segurança. Se a mulher vai ficar com o outro na frente dele, ele vai ficar com ciúme. É. Se outra mulher vai chegar nele e ela vai brigar. Se, sei lá, né? Eu acho que mas, okay, mas acho tem que conversar. Foi o que você falou agora, da outra vez. Tem que conversar, deixar tudo muito bem claro. E coloca no, por exemplo, sei lá, mas se a gente nervosa, for, comendo unha. Se a gente for acontecer tal coisa, minha reação pode ser essa. Isso. Se acontecer isso, minha reação pode ser assim, entendeu? Eu acho que tem que experimentar, porque uma, você, se você privar ela disso, é um desejo inerente dela, entendeu? Ela se tá você, sendo legal ela falar tá, pra é, você. É, ela, se você privar ela disso e falar, não sei o quê, às vezes pode dar ruim lá na frente. Entendeu? E outra, aí... agora você já sabe que ela tem essa vontade. É, entendeu? Não adianta. E aí, não adianta. Então, isso vai ficar na tua cabeça. Então, vai, testa, vê se você gosta ou não. E pergunta pra ela se ela vai querer fazer isso sempre. Senão, pelo que eu vi, ela queria fazer isso só tipo agora. Tipo uma despedida, vai. Isso. Solteiros, com você. Ó, que legal, você. Ela podia ter ido com as amigas. Exato. E aí, também tem a questão de que ela queria fazer antes do casamento, porque depois ela não quer fazer. E se ela quiser fazer também depois, né? O que ele vai poder fazer? Que música é essa, gente? Música de corno. É. Não, querido. Você não é corno. Você vai estar compartilhando eu ali. Eu também acho. Tudo junto. Dividindo. É, vai estar dividindo o pão. A terra vai comer.
tá dividindo. Se você não comer, a terra vai. É, mas assim, você também não é obrigado a ir. Também você não. Também não é obrigado a gostar e você também não é obrigado a ficar com ela. E não é isso que eu ia falar, não é obrigado a casar com ela. Exatamente. Da mesma forma que ela também não é obrigada a casar com você. Então, eu acho que tudo é na base da conversa. Acho. E eu acho que você sim deveria ir se permitir, porque vai que você gosta. Eu só tô um pouco assustada que eles estão 3 anos juntos e ainda não... E ela nunca falou isso, sobre isso. Porque assim, ela podia não ter falado, mas talvez ele iria descobrir de alguma outra maneira. Né? Que ela gosta de algumas fantasias. É no começo do relacionamento que fala que tudo, fala tudo né? Principalmente dessa parte sexual, que o fogo tá, o pau tá torando. É. Mano, a gente vai ser cancelado. A hora que o teu negócio tá pegando fogo, que geralmente o pessoal solta mais as asinhas assim, fala mais do que tem vontade no comecinho. É, depois. Que o pessoal depois vai dando uma esfriada. Às vezes também é uma forma de apimentar a relação de vocês. Também, vai depender muito da cabeça dele. É. Vai depender muito. Nem é obrigado. Mas vai e conta pra gente o que você achou. Mande foto. Desculpa, brincadeira. Não, não manda foto, não, pelo amor de Deus. Não. Mas vai, vê o que você acha e tudo mais. Mas assim, casa de swing é legal, viu? E sério, se você que tiver afim, vai, curte, aproveita, é uma experiência nova. Ninguém vai fazer nada que você não queira. Exatamente, tem que ser tudo consensual, pelo amor Exatamente. De Deus. Exatamente. Mas corre o risco de você estar lá do nada, pau. Pode, pode. Daquela escapada, sabe? É isso, gente. Boa noite.